Aplauso. O alporn, a trompa alpina, o instrumento mais popular na Suíça, e com certeza é a trompa alpina. O instrumento alporn tem 3 metros de comprido. A trompa alpina não tem pistões, o som é produzido selo pelo sopro dos tocadores. É muito difícil tocar nesse instrumento, porque o tocador precisa ter bons pulmões, muito volume. A trompa alpina é tocada normalmente nas Alpes. Era um meio de comunicação nos Alpes. Hoje é o mime. Grande aplauso para a música, pela música. Começamos!